¿Qué? Vai, meu! Grita lá de cima, meu! Mas eu gritei, meu! Tá viajando, louco! Parei e fiquei esperando, mano. Por aqui tem pai, né? Pá, era por aqui mesmo. Pá, não deu nem pra parar. Tá legal? Não, eu tô legal, quer saber tu, meu? Eu? Pá, bati numa parede. We'll be right back.
Oke. Vai, meu!